Acabei de chegar em casa, galera. Hoje foi um dia bem correria, bem produtivo. Como eu me zoei na dieta ontem. Saí comendo tudo, você viu, Silmar? Ontem foi demais, hein? Me saiu no desespero, velho. Ontem foi demais. Mas, se eu não como, eu acho que eu mataria alguém. Comi até uma parada de um... Que foi isso aqui, Silmar? Comi foi quase tudo, mano. Duas pipocas. Comi cupuaçu. Fora. McDonald's, cupuaçu. E então eu vou passar uns 3 dias no zero carbo. Baixo carboidrato, né? Pra ver se... Mano, mas eu surtei. Você surta também assim, Chubão? Às vezes sai comendo tudo que vem pela frente? Ah, eu surto pra caralho, mas não posso, né, cara? O açúcar tá alto, então já era. Mas aí, tava sumido, pai? Tá qual que é? Meu irmão, né, Covid, quase morreu. 17 dias na UTI. Caraca, mas aí pegou, bateu e quais os sintomas? Foi todos ele, que estão na prisão aí? Ele começou com garganta inflamada. Puta, oxigenação, oxigenação baixa. Aí ele todo dia, ah, não quero comer, não quero comer, não quero comer. Perdeu, acho que 12 quilos, 14 quilos. Aí com isso ele... Quando um amigo nosso, ó, ele tem convênio, viu? O convênio chutou ele 3 vezes, viu? Não foi pro hospital, não é gripe. Foi pro hospital, gripe. Na terceira, um amigo nosso falou, não, é mentira, não pode ser. Levou ele na UPA, que é da prefeitura. A hora que o médico viu, falou, meu, ele saturação de 60. Socorreu, já chamou a UTI móvel, levou ele pro hospital Vila Alpina. Ele ficou 10 dias na UTI do hospital Vila Alpina. Depois ele ficou mais 7 dias na UTI do hospital Brasilândia. Tubou ou não? Quase, cara. Ele ficou com 14 de oxigenação. Um antes de intubação, cara. Caralho, velho. Aí o que aconteceu? Com isso, ele saiu agora, brother. Saiu faz 3 dias, 4 dias. Você, cara, justifica alguma coisa da rotina de vida dele? Dieta? Fumou? Não, é gordo? O que você acha aqui? O meu irmão, ele tá acima do peso, cara. Mas ele corre pra caralho, Thiago. Ele corre. Mas assim tá acima do peso. Tá acima do peso. É, come mal, né? Come mal, cara. Igual eu. Agora eu voltei por causa dele. Eu falei, fiquei meio que brequei, entendeu? Brequei. A minha obrigação é baixar a visceral, entendeu? Pra quê? Pra baixar a glicose, pra ter uma qualidade de vida melhor, entendeu? Porque não adianta, cara. O corona, se a gente parar pra pensar, já parece que já saiu, né, a vacina nos Estados Unidos. Mas no Brasil chega a 10 milhões só em dezembro. E será que nós vamos ser dos 10 milhões? Não sei. Talvez tenha outras pessoas com prioridade. Então, o melhor caminho é fato isso, glutamina, tomar vitamina, tomar polivitamina, entendeu? É o melhor caminho pra gente se garantir hoje, entendeu? É o único jeito da gente se garantir. E quem pegou corona, pegou, entendeu? Pegou. Não passou mal, a vida segue, entendeu? E quem pega uma vez, não passa pra outra pessoa? Ah, não, porque você tem a possibilidade... Que nem você ter o tempo de transmissão, né? Você pegou corona, beleza, positivou, tal. Você se isola. Quando você se isola, você tem o tempo para não passar mais. Aí depois você vai, só segue sua vida normal, que nem meu irmão hoje não passa mais. Só que ele tá com aquela... Você lembra que você uma vez tava com a tosse seca? Uhum. Lembra disso ou não? Uma tosse que parece rinite e tal, mas não é, alergia. Não sei. Pode ser corona, pode ser tudo, entendeu? Você fez exame? Fiz 2 já. Pegou ou não? Cara... Os 2 que eu fiz não pegou, mas agora eu vou fazer aquele de sangue, que é pra ter certeza. Mas tomara que eu tenha pego, né, meu irmão? Que aí vai... Ah, mano, pra mim é melhor, né, cara? Se eu peguei e passou batido, pra mim é melhor, entendeu? Essa bolsa aí, pai, o que tem dentro? Ah, tem meu notebook, alguns documentos. Você pegou alguma arma nova aí? Não, tem só uma arminha aqui. Isso aí põe debaixo do pé, o que é? Não, eu levo isso aqui pra tirar em amigo. Não derruba, não? Não derruba, não. Mas eu queria te fazer um convite. Eu tô te esperando um tempo pra te fazer um convite. Pode fazer. E se você não aguentar, você vai pagar uma prenda. Mas se você aguentar, eu pago uma prenda pra você. Puta, é convite ou é um desafio, Thiago? É um convite, porque acho que você não vai correr. Fala. Aguentar um treino de peito. Puxado por mim. Na academia lá do CT do peito. É, eu vi 4 aparelhos, mano. Você é louco. E quem vai treinar com você é esse frouxo aqui, ó. Vai. Não, então o que você puxar, eu puxo, é isso? Ou que eu puxar? Se você puxar, ele puxa. Nossa senhora, velho. Já vai se trocar lá mesmo. Tava de chubão, não. Vamos morrer então, né? Vamos lá. Fazer o quê? Não. Vamos treinar assim porque hoje é... Que dia que é hoje? Hoje é segunda, não é? Hoje é dia do peito. Dia Internacional do Peito.
Não tem como fugir, irmão. Mas você acha que você vai aguentar? Você viu lá o maquinário? Tem uns bodybuilder que correu, pô. Não, eu vi lá e tal. Eu vou ficar na miudinha, mas eu acho que eu vou tomar alguma coisa antes. Eu sei que eu não vou dormir, mas eu vou tomar um pré-treino, né? Vou te dar um do brabo. Entendeu? Vou eu tomar. Você tomou ou vai tomar? Tomar pra aguentar um treino desse, tem que tomar. É, porque tem que tomar, porque... Tomei a fruta, vou tacar uma banana do Toguro. Qual foi a última vez que você fez um treino de peito? Treinão. Treinão foi na quarta-feira semana passada. Pesado? Pesado, irmão. Então vamos ver no que dá isso aí, peito agora, de costa, mano. Já deixa no like aí, já deixa no comentário, já deixa a prenda aí se ele não aguentar. Já deixa a prenda. O mesmo que você não aguentar, vai embora, pai. Você é doido? Vamos pra nessa, né, pai? Então... Vamos ver? Vamos comer aqui, galera. É nóis. Vai se trocar, Chubo? Vou. Primeiro pré-treino? Eu vou caprichar na sua dose, pai. Não, pode caprichar lá, irmão. Vai tomar na mesma dose que ele. Não, pai. Não, tá mais do homem, viado. Não, não, vai tomar igual. Vai tomar igual. Porra, mano, me ferrei. Amanhã eu nem trabalho, viu? É amanhã o dia sem trabalhar já. Por quê? Ué, filho, recuperação, né? O pior é que ele vai trabalhar, que ele não vai dormir, né? Você acha assim, mano? Ah. O Bess falou que ele vai trabalhar? Ah, já não trabalha, né? Já trabalha, né? Cheguei agora, ó. Eu e o Lucas já trabalhou o dia inteiro hoje. No shopping. Trabalhei. Fez o que hoje? Saquei dinheiro, resolvi o negócio da casa, cortina, o açaí que o cara não foi trabalhar, eu vou pegar no pé dele amanhã. Então, tá errado o cara lá da reforma. É, amanhã eu vou lá buscar ele no pé. Mas tá, depois do treino, eu vou levar o Chubão no meu novo negócio lá, nos dois meus negócios meus. Fechou? Fechou. Bora lá. E aí, Chubão, gostou da academia? Gostei, cara, tá bem isolado aqui, hein? Você viu, galera? Colocamos um vidro aqui. Caralho, hein, Jair, esse vidro aqui é mais grosso, pô? Esse vidro aí é mais resistente, né? Aqui tá um dedo, quantos minutos tem aqui? Ele tem 10 minutos. Isola o som, teoricamente. É, ele isola bem. Vai ter as vassourinhas, né, as escovinhas. Garante um isolamento maior. Lógico que se colocasse um vidro mais grosso, ia ficar mais caro e não tinha tanta necessidade. Senão ia fazer muito barulho. Você viu que eu comprei as luzes e nem colocou? Não, é as do banheiro, pô. Já tá funcionando? Vai colocar. Amanhã ele vem pra colocar. Faltou, ele fez os pedidos de. E o. Da divisória lá. Tu tá pronto aqui já? Eu vou ligar lá embaixo agora o esgoto, né? Senão vai jogar água toda pro chão do vizinho. Mas o bebedouro já pode pedir, eu já vou mandar lavar. Finalizando, já vou mandar lavar, já tá tudo pronto já. Vou colocar a mesinha. Isso, academia tá. Entrevista aí. Você vai embora de moto, hein, mano? Então, por isso que eu vou, posso ir correndo se eu quiser. Tô envenenando, galera. Envenenando. Tô tentando ler aqui, mas não tá muito. O que tá escrito aí? Vamos lá. Bruxaria e vitamina C. Vitamina C. Não, mas o que eu puxei é o rosinha. Ô, Lucas. Você vai tomar também, porque eu não vou nascer sozinho de segunda. Não, esse aí que eu tomo amanhã, hoje não, mano. Não, você vai tomar hoje, mano. Por quê? Pra ficar olhando você treinar? Uma bruxaria ali. Só aquele branco ali já dá um. Já TV? Já dá um gás. Mas tá batizado? O que foi, pai? Se sobreviver dessa? Não, se eu passar desse bagulho aí, desse pré-treino aí, eu posso tomar cloroquina amanhã que eu não vou ter infarto. Caralho. Mas cloroquina é pesado? Ah, cloroquina dá infarto, né? Pra quem não tá com coração bom. Se tiver corona, ele vai sair correndo agora. Deixa eu pegar um bagulho aqui pra ver quanto que eu vou. Pra você me socorrer, mano. Eu? Vou deixar o batimento cardíaco aqui, doido. Bora, pai. Nossa, eu vou um pouquinho na água depois, velho. É, mano. Ficou. Tem um jeito de não tomar, velho. Olha lá, pai. Sangue de Jesus, tem que tem. O cara é brabo, pai, olha lá. Vê se vai tomar de golinho. Ah, irmão, tem que tomar, velho. Tava com sede mesmo. Vai botar o shorts lá, pai? Vou. Pô, o shorts aqui no cantinho. Tem isso aí. Nossa, qual o sintoma? Mano, eu tô. Não vai, olha. Não qual vai, o sintoma, Simone? Não vou levantar amanhã, não. Não, você nem vai deitar hoje. Você vai ficar 24 horas, 48 horas no ar. Quem foi o cara que tomou 10 doses de pré-treino? O médico também. Tomei 10, não. O médico. O médico quase morreu. Não, o médico foi cadeireiro. É. Faz 10 repetições, pai. Só pra andar. Informação. Sangue pro músculo? Aberto. Aberto? É. Será que você entra na máquina aí, pai? É, pra entrar. Thank you.
você achou, pai, da execução legal? Ela deixa bem localizado mesmo o movimento, cara. Ela deixa no músculo, cara. Não deixa roubar não, hein? Deixa roubar não, essa é a ideia. Pega mais 10 quilos aqui. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou aqui. Bora, vai. Trocou a pegada. 10 esmagando. 1. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Vai aguentar, pai? Vamos que vamos. Pré-treino sentiu já alguma coisa? Não. De boa. Daqui a pouco ele bate ou não bate. Já era pra ter batido, né? Já era pra ter batido. Bateu, Dorman? Não, bateu. Você como faz que é o personal, pai? Ele queria parar no... O personal já queria chamar na cotovelada. Que volta, cara. Queria parar na execução, pai. Vou não, mano, mais... eu tava na sétima. Queria parar. Aí ele manda um bissérie. Eu não carco nem na porra da máquina, mano. Vai, vai, Viz. Entra porra, aqui. Camisetinha, pega o rapaz aí. Pega o rapaz do queixo. Eu não sei. Vai. 10, bora. Vai lá, Viz. 10 aqui, ó. Tem que ajudar, hein, pai? Mas que o personal tá bravo, viu? Tem que ajudar aqui. Quem tá aberto, mundo... fechado, viu? É. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou. 1, 2, 10, 3, 4, ajuda o caralho, não, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Segura em cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Segura. 8, 9, 10. Ó, maluco, seu 10 segundos é mais rápido que o meu, viu? Chubão põe 30, Chubão? É, foi, né? Aí tem 30, eu errado, viu? Cortei. O que você achou, Chupão, do maquinário aí? A máquina é fudida, mano. A máquina é fudida. A gente fudida. Só vê isso lá na gringa, se vê ainda. Que é o seguinte... Sabe onde que eu vi isso daí? Naquela Gold Jean, sabe? Que tem na Flórida. Eu vi esse mesmo, assim. É. A diferença é que tava escrito Hammer. Na verdade, Hammer lá é diferente, é top. É diferente, cara. Bora, um minuto, né? Pra cada músculo, né? Bora, Chupão. Ô, Chubão, não tem tempo não, pai. Bora. Aqui é o centro de... Aqui é o centro de reabilitação de peito. Ainda tá 8-8. Tá tranquilo, não bateu não. Bora. Ninguém vai batendo, pai. Eu já bateu, pai. Tá coçando até o rabo aqui. Bora. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Segura pra ele, cara. Trocou a mão. Tira 10 aí pra ele, que ele não vai aumentar. Tira 10 aí, vai. Correndo já, porra. Vai, vai. Vamos pra ele. Vai. Sobe aí mesmo. Esmaga. Quero 10. 1, 2, esmaga no final. 3, 4, 5. Vamos, Chubão, porra. 6. Vamos, Chubão. 7. Vai, sem rir, porra. Vai, mano. Vai. Espera aí, sem rir, pai. Vai. Sobe. Sem rir, pô, tá vai, parando. Vai pagar mais 5 agora. 1, 2, vai, mano. Vai, vai, 3, 4, 5. Segura. Segura, tô descendo, segura. Segura, pô. Segura aí, Chubão, segura. Segura, pra você segurar, pô. Não vai. Pô, rapaz. Strong man, pai. E aí, que é isso? Pô, mano. E aí, pai? Mano, o peso é diferente. Bagulho doido essa máquina foi cinco, aí. Foi 5, pai, 5. É focado? Você é louco, faz aí. Mas olha, você viu, vai sair de pera hemorroide. Pai, quando for bom. Puxa, o bom deixa que eu grito. Mais devagar. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bora, pai. Sem descanso. Tem que sacar a câmera, senão você vai correr, né? Bora. Ajuda ali. Você é arrombado. Personal, tomar no cu. Vai.
Colocar o pino. 3, 4, 5, 6. Vai, vai. Vai, porra. Não, não, vai. 7. Vai, vai, pô. Relaxa, pô. Aí é até normal, pô. Travou. Vai, relaxa, pô. Cara, volta. Vamos, porra, cara. Faz mais 5 agora. 1, 2, 3, 4, 5. Segura, pega no meio. Não vai, mano. Não vai. Endureceu o braço. Endureceu. Volta, cara. Eu vou ficar assim. Você não vai me passar a visão, pai? Vai, vai, pô. Vai passar a visão agora aqui. Tira, tira 5. É 5 dias sem dobrar o braço. Vai passar a visão? Vai passar a visão agora. Vai. Vai. Vesgo mandando a real pra Chubão. 2. Vai, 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 vai. 3. Vai. 4. Solta aí, Vesgo. 5. 6. 7. 9. É, segura. 1. Segura. 2. Segura, desce. Segura, porra. Não vai, mano. Não, pai, tá desistindo, velho. Desistindo, caralho. Aqui não tem braço. Louco. Não tem mais braço, caralho. Pô, vou desistir do quê? Você vai vir aqui pra tomar a sua do Vesgo, velho. É, então. Pois... Ah, mas o cara chegou 2 exercícios depois. Vai, bora, foi perto. Então, foi. Que porra é essa, mano? Chubão, bora, cara. Eu tô bom. Foi 10 aí. Foi 10. 10, não pode aí, caralho. Vai, pai. Braço me estica, velho. É a diferença de um strongman pra um cara treinado utilizando o estímulo. A isometria, de... cara, é diferente, bom. Cara. 2, 3, gasto calórico, a diferença de 4, 5, 6, 7, não, porra, não, não ajuda não, 8, 9, 10, vou deixar você só com 10, tá, deixa 20 aí, aí, ó. Olha só, cara. Quero 15 repetições, pai. No meio? No meio. Aí tá fácil, hein? Não, devagar, estica, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Olha como o ser humano é falho. Se aguentava mais, vai fazer mais 5. Você desistiu porque é 5. O ser humano é falho. Vai lá. 3, 4, 5. Segura. Segura. Tá com diarreia, mano? 3. Já é isso aí? O que é isso aí? 5. 6. Dá um 7, grito aí. 8. 9. Segura. Entendeu? O ser humano dá pra fazer mais, pô. Parou. De... Inclinado, pai. Como assim? Agachado. Tomando. Vai, pai. Meu momento de elogio aí. 10 e 10. Tem que descer mais, hein? Desce aqui, ó. Bora, pai. Estica o final, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Segura ali, velho. Vai mais uma, porra. Segura em cima, vai. Quero 10. Não vai, Thiago. Vai, porra. Não vai não, vai. O braço travou, mano. Vai. 1, 2. Solta. 3, 4. Solta. 7, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Segura. 1, 2. Segura. Não vai, Thiago. Porra, pai. Toma no cu. Cadê o cara dessa máquina? Filha da puta. Já tá com o joelho quebrado, pai. Faz isso não. Pô, pai, tem que segurar o último. Tá fudendo no braço. Acho que o 20 é pesado, pai. Não, o 20 tá leve, bora. Tá fudendo. Vai lá, arrombado. Você não tá treinando nada. Vai. Só tá dando risada, só. Vai. 1. Aqui tá muito baixo. Tá muito baixo. Tá louco. Chubão afastado do trampo por um mês. 1, 2, 3, 4, 5. Você não tá ligado não, mano. Então faz 6, um pra nós ver. 7, 8. Ele foi pro outro. 9, 10, trocou, vai. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Segura. 1, 2, 3. Olha lá. 4, fez um, 5, dois a menos que vai, eu, ó. Vai. Tá doce, né? Tá suave. Dois a menos que eu. Já tá morrendo a desgraça. Ai, espera um pouco aí, Thiago. 15 quilos pra você, chupou. Dá uma pausa aí, filho. 15 quilos. Tô colocando 15 só pra você, tá? Cara, não é o peso, cara. É a porra da máquina, bicho. Se você colocar 100 ali, vai dar o mesmo efeito. É isso? Deve até... Oh. Cara, não consigo dobrar o braço. É a variação, galera. É realmente a... É porque a mecânica dela pega realmente só o peito. Não pega, pega né? Porque... Olha como eu tenho que escorar meu corpo, ó, porque não dobra mais que isso. Bora, pai. Diminuiu o peso pra você. Bora. Vai lá, bonitão. Vamos lá, ó. Vai lá. Faz sem nada pra você ver. Não precisa de peso, não, como é cara. Que, como é que tá o braço? Eu mostrei. Foi a cirurgia, não foi, pai? É, ó. Rebentado. Bora, chupão. Olha como ficou o braço. Bora, pai. Tempo do personal é dinheiro. Bora. Pega aqui, pai. Bora. Pai amado. Caralho. Olha como tá leve agora. Vai fazer 12, tá? Tá mais leve. 1, 2, 3, 4. Tá um pouco leve, 5. 6, segura ali, 7, 8, 9, 10, 15, 11, vai, fica segura, 12, 1, 2, ah, mano, vai, porra, você tá desistindo, porra. Não vai desistir, cara, o braço não vai, Thiago, o braço não vai, não força, caralho, o braço tá esticando, mano, deixa a marieta, Chubão, vai. Quem te conhece acredita em você, cara. Vai, bora, bora. Eu só acredito em você, mano. Bora, bora. Você vai virar bodybuilder, pai. Strongman nem nada. Vou tomar hype nessa. Vai, vai virar bodybuilder mesmo. Vai, porra, vai. 1, 2, 3. Vai. Esse vídeo vai bombar, velho. Ele vai o quê? Vai bombar esse vídeo. Vai, porra. Segura agora. Segura. A verdadeira real do segura. Segura. Bora, porra. Chupão. Não vai. O braço. Chubão, você vai parar de fazer o game, hein? Que horas são aí? Vamos de brincadeira, não. 11 horas. É pra estourar o peito, pai. Se fosse pra treinar, tu ficar. Tá estourando tudo, menos o peito. Correu? Chubão, é um minuto de descanso, pai. Bora. Já passou não, 5? Deu um minuto, não. Deu uns 5, pai. Ah lá, ó, tem um bagulho piscando ali. Olha o problema no meu olho. Bora. Bora, mano. Meu braço tá. A máquina aí só fazer dois exercícios já era, mano. Tomar no cu, não estica o braço. Vou passar, você vai ver depois de amanhã. Eu não consigo esticar meu braço pra fazer assim. Bora lá, pai. Vamos fazer aqui depois, Deus. Não, aí não. Agachamento, vamos? Vai ser grande. Ah, tomar no cu essa máquina, esse filho da puta aí. Bora, pai. Você para de gravar aí, ô caralho. Vou tomar rede. Bora, bora, tá treinando. Ninguém vai dar isso por treino, não. Bora. Tomar no cu, mano. Sobe aí, ô cara. Não acho, mano. É 12, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, segura. No meio, chupão. Pera aí.
Tô respirando. Não, pô, você respira quando eu pedir pra você respirar, pô. Eu não pedi isso, pedi pra você fazer. Bora. Que nós manda, pô. Bora. Vai. Não ri não, pai. Vai, porra. Não vai. Não dobra. Não dobra o braço. Não dobra, mano. 2, 3, 4, 5, 6. Chega, Thiago. Chega, vai tomar no cu. Vai pro cara que tá aprovado a máquina. Se fuder, filha da puta. Bora, tomar no cu, nunca mijei no treino. Vai se fuder, tá doendo tudo aqui, cara. Tô parecendo um gambá suando aqui nessa porra. Não é o pré-treino não, irmão. Essa porra aí, ó. Segundo exercício, irmão. Tem o terceiro e o declinado ali ainda. Declinado é o caralho. Treinei, precisa. Ô, não precisa mais que isso não, Thiago. Pode já subir o vídeo aí, já fudeu. Vai. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lança a chama no meu músculo. Vai. Agora que pode mais. Vai. Vamos arrombar! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, segura. 1, 2. Segura. 3. Já fiz 3 aí, hein, Thiago. Agora. Não. Toma no cu, mano. Não tá esticando o braço, Thiago, mas não tá esticando. Vou pôr 10 quilos só. Aonde? Aqui. Não, eu já fiz 3 aqui. Mas é 4. Não, 4 com a que eu já fui. Falta uma, pai. Não, não dá, não. E aí, Gênero, esse cara tá correndo do treino aqui, ó. Escorar a laje, pô. O que aconteceu aí? Mano do céu. Que bateu, máquina. Bateu o pré-treino? Não, que pré-treino, caralho. Isso não me fez nada. O bagulho é a máquina, mano. Que bora, vamos pôr 10 quilos, pai. Máquina é boa? Máquina é boa? É. Chicora, ficou? Eu não consigo esticar o braço mais. Dá pra coçar a orelha? Não dá, mano, ó. Vai ser bom pra tomar. Bora, pai, eu vou pôr 10 quilos pra você aqui, ó. Siga não, pô. Bora, Chubão, senão os marombeiros vão te zoar lá, pai. Quero que se foda esses caras, fala na minha cara. Tomar no cu dele. Não tem problema com isso aí não, pai. Isso é resolvido. Deixa esses caras levar um que eu dou na orelha deles. Bora, bora. Bora, Chubão, mais um. Pé treino. O bagulho é a máquina, mano. Se resolvesse alguma coisa. Olha, mano. Deu pão, pior não fez. Eu vou pro primeiro. Quantos quilos tem aí, irmão? 10? Ah, tá de sacada. Então, irmão, cai pra cá. Mas qual que é a série aí? É 20, né? Ah, mano, é um monte, é mano. Eu... Aí a conta dele tem mais número que a minha. Eu nunca vi isso, mano. Bora. O 10 dele dura 20 no meu aqui. Bora. Tá nessa, agora, vai. Me ajuda. 2. 3, 4, 5. Conta não, Tobu, deixa eu rolar. 7, 8, 9, 10, 1, 2. É 15 porque diminuiu o peso. Vai, vai, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2. Segura. Segura. Segura até 20 aí, pai. 2, 3, 4. Olha o tempo dele, mano! Já deu uns 30 segundos! 7, 8, 9, 10. Tomar no cu dele, deu 1 minuto! É isso, 15 aqui. 10, 15, vai. Não bate não, mano. Bateu o bagulho ali, mano. Bora, Chubão. Tem que fazer certo, hein? Bora. Vamos fazer. Bora. 1, 2. Abre mais, pai. Na frente. Essa máquina dá pra expandir até na frente. Aqui, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca a mão. 1, 2. Sem bater. 3, 4, vem aqui na frente. 5, 6, 7. Cabeça erguida. 8, 9. Segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
5, 6, 7, 8, 9. Tá abrindo. Tá leve, pai. Tá leve, mano. Tá falar isso, velho. Que bom que até aí, mano. É. Assistiu Netflix. Tá aprovado o treino de peito aí? Tá, mano. Tá. É foda. Não, é equipamento do cara. Qual que é a marca, Thiago? R1 Fitness. Fudido, mano. Fudido. Curtiu aí? Ou... Não, não, é fudido. Já fiz em algumas academias top, Biorritmo, Runner. Não tem equipamento que isola tanto músculo assim. Não tem. Se tivesse, eu teria roubado, né? Não deu pra roubar no movimento. Entendeu? O bagulho é top mesmo. Se manda aí, manja do esquema. Um CT de peito aí. Acabando com mais um, né, Chubão? É? Vai vir mais preparado a próxima vez? Vai tomando cu. Vou fazer um treinão pra fora. Vou lá naquela outra, na Aqua lá. Vou fazer um treino lá. Vou treinar peito, todo dia. Pra vir aqui. Pra chegar aqui. Porque meu parceiro de peito ali, ó lá como tá. Ó lá. Ah. E, pai? Chegou meia hora depois. Fez dois movimentos, enquanto eu fiz quatro. Vou treinar de novo, pô. Não, porque tá no horário, né? Deixa eu ir embora pra casa. É isso, galera. Treino finalizado, treino de peito, treino aprovado. É nóis.